Meus amigos, chegamos ao final aqui do segundo dia de trabalho. A gente montou a última tesoura maior aqui. São três tesouras, porém basicamente quatro, porque viram a meia tesoura pelo lado de cá e uma outra meia tesoura do lado de lá. Eu gosto de trabalhar dessa forma, trazer toda a madeira aqui em cima, ir montando a parte do fundo do telhado primeiro, já cortando e montando as tesouras em seu devido lugar. Conforme a gente vai usando a madeira, o que sobrar aqui depois, na hora que eu for montar a frente, aí a gente traz essa madeira para dentro do telhado aqui, para a parte interna do telhado. Tem carpinteiro que gosta de manter essa madeira lá embaixo e vir subindo conforme for usando. Então, cada um tem o seu critério. Sempre que eu posso, eu trabalho dessa forma, com a madeira aqui em cima da laje. Essa última tesoura, conforme vocês estão observando aqui, ela deu no buraco de assalpão, onde o pedreiro deixou, vai ter que mudar esse assalpão. Infelizmente eu não poderia deslocar essa tesoura, porque ela vai receber os espigões aqui, então ela precisa trabalhar nesse local. Um outro detalhe, a gente fez uma tesoura aqui manca, que a gente chama, ou tesoura mocha, que é quando ela tem um lado maior do que o outro. Quais atenções eu preciso ter quando eu faço esse tipo de tesoura? Com o centro do meu madeiramento aqui, para o meu pontalete trabalhar centralizado. Isso eu já mostrei aqui algumas vezes. Você, através do teorema de Pitágoras, você consegue achar o eixo desse pontalete, o centro desse pontalete. Trabalhar sempre com o encaixe, tanto nas mãos francesas quanto nos braços. E um detalhe muito importante é que, como esse braço aqui ele tem uma inclinação bem maior, a gente trabalha com o encaixe nele aqui de forma ao contrário. Então fica um dente aqui para poder travar para a peça não correr. Se eu fizer o encaixe convencional conforme eu faço do outro lado, essa peça acaba movimentando. Tá ok? Então vamos descansar. Graças a Deus, mais um dia vencido. Detalhe aqui, por que que eu faço essa cava? Se caso ficar alguma folga no encaixe, eu consigo ajustar com o serrote, comendo só as laterais da peça. Então o serrote vai cortar só as laterais, fica muito fácil de fazer o ajuste. A gente colocou todo o frechal em volta aqui, parando lá na onde vai ser a água furtada. Colocamos três espigão maior e fizemos as três tesouras de canto. Essa trava aqui, esse contraventamento, ele basicamente é para alinhar o arrochante da tesoura. Ele ajuda sim um pouco aqui na resistência do espigão, porém se fosse só por resistência não seria necessário. Só que como essas peças grandes do arrochante da tesoura de canto sempre vem com alguma curva, então eu gosto bastante de usar essa mão francesa aqui, ou contravento, conforme você quiser chamar.
Colocamos agora essa parte da frente aqui. A gente acabou de montar essa parte da frente. Detalhe importante, sempre se atentar à porcentagem. Então na parte mais alta eu tenho 35%, nessa parte menor 35%. Isso faz com que o telhado feche sempre na mesma porcentagem. Outra coisa, para eu achar o ponto da água furtada ali, quando eu tenho essa situação com espigões na frente, é muito fácil, porque o espigão já me dá o ângulo da água furtada. Então eu pego o eixo do meu espigão ali, o eixo do meu espigão na cominheira, meço no eixo da água furtada, já encontrei o ponto dela ali na cominheira. Detalhe muito importante quando a gente está fazendo telhado com água furtada, quando eu vou cortar esse espigão de água furtada, é isso daqui, ó. Aqui na água furtada eu tenho que sempre me atentar a colocar a altura do caibo na face de fora aqui, ó, quando eu vou fazer o encaixe. O caimento do espigão de água furtada é o mesmo caimento do espigão normal, porém o ponto de eu colocar a altura é sempre na face de fora aqui, ó. Até a gente dá para observar aqui, ó, que nesse lugar aqui, ó, nesse ponto aqui é onde eu coloco a altura do meu caibro. Assim como ali na parte de cima, a gente tem o lado certo para colocar a altura do caibro também. No espigão, a gente coloca a altura do caibro sempre na face maior. Aqui é o contrário, aqui a altura do meu caibro na água furtada, ela é na face de dentro, na face menor da peça. Então é um detalhe simples, porém que se você não se atentar, seu espigão de água furtada acaba ficando baixo. A gente está finalizando a montagem da madeira pesada aqui, as madeiras maiores. Aí agora na próxima semana a gente vai entrar com caibo, ripa e testeira para poder finalizar esse trabalho. Os espaços que eu deixei aqui, os vão de uma terça a outra, ficou com 1,40 m. Lembrando que a gente vai usar caibo de 5x5. Então é um vão que dá para trabalhar com caibo 5x5 tranquilo, sem preocupação. As minhas tesouras aqui, elas estão espaçadas com no máximo 1,90 m. Então também fica um trabalho bem resistente nesse sentido. Vou despedindo de vocês por aqui nesse vídeo. Espero que vocês tenham gostado do conteúdo de hoje. Para mim é sempre um prazer trazer um vídeo novo para vocês. Se Deus quiser, na próxima semana a gente traz esse trabalho concluído. Eu muito obrigado pela presença de cada um sempre. Que Deus abençoe o lar e o trabalho de cada um. E até o nosso próximo vídeo. Grande abraço!